Boa tarde a todos, todas, todes. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o convite do meu querido amigo, Marco de Almeida, que é um verdadeiro herói da cultura do nosso país, né? Que, à frente da MDA internacional, não tem medido esforços para continuar oferecendo uma programação artística e cultural de qualidade nesses tempos tão difíceis que a gente está vivendo. E eu agradeço também a presença de cada um de vocês hoje à tarde. Então, falar sobre o corpo e gênero... Espera aí só um pouquinho, que eu acho que agora eu vou começar a compartilhar minha tela com vocês, com um PowerPointzinho. Falar sobre corpo e gênero na performance da música de concerto Demanda, de uma certa forma, um esforço para separar a figura do fundo. Todos nós fomos educados para crer que a música de concerto ocupa um lugar em uma esfera acima da existência humana e, por isso, não estaria sujeita às mesmas mazelas da vida em sociedade. Talvez o conceito de música absoluta surgido entre os séculos 18 e 19. Tenha contribuído muito para essa noção de uma música dissociada do campo social. Talvez a própria identidade do que chamamos de música de concerto tenha se valido dessa noção para se estabelecer em contraposição à chamada música popular. O fato é que, enquanto nos iludimos com a ideia de uma música pura, entre aspas, não percebemos as estruturas de poder que reproduzimos muitas vezes inconscientemente e que governam as representações de corpo e de gênero nessa música. Afinal, ela também é uma música feita por seres humanos e para seres humanos. A gente precisa se lembrar sempre do que o que a gente chama hoje de música erudita, ou música clássica, ou música de concerto, ela foi estruturada conceitual e funcionalmente no século XIX. Antes do século XIX era uma história bem diferente, como é, qualquer um que estudou um pouquinho de história da música, ou história geral, sabe. né? Então, é, e aí essa prática musical foi organizada de acordo com os valores da classe dominante da época. Juntamente com a própria função social dessa música. Como compositora, pianista e pesquisadora, eu acho super importante entender como se deu esse processo para a gente poder perceber quais valores e estruturas de poder ainda estão representados na música que amamos tanto e que praticamos hoje. Se considerarmos que a sociedade mudou muitíssimo desde o século XIX até os dias de hoje, é fundamental rever e repensar os conceitos e a própria organização da cadeia produtiva da música à luz da sociedade contemporânea. Você já se perguntou onde estão as compositoras? Somos mais ou menos metade da população mundial e parimos a outra metade. E só 5% das orquestras nos últimos, no 2020-2021 tocar música de mulher. 5% só das mulheres estão representadas nos programas das orquestras. Essa é uma pesquisa feita pela Fundação DONI no Reino Unido. Você já se perguntou por, quê? por quê? que as pessoas se escandalizam tanto e reagem dessa maneira? Quando o Wang pisa no palco com um vestido curto, você já se perguntou por que tem tão pouca maestrina, quase não tem mulher regendo a orquestra. Essa foto é da Antônia Brico, que teve um filme lançado recentemente sobre a vida dela. Em português chama Antônia, uma Sinfonia, está no Netflix e eu recomendo. É, para todo mundo assistir esse filme para sentir um pouquinho o que, que é uma mulher querer ser uma regente de orquestra ter ouvido absoluto, etc está disposta a fazer um treinamento sério severo né? então e, o filme narra toda a trajetória dessa mulher espetacular que fundou na década de 40 uma orquestra só de mulheres nos Estados Unidos Ok, então agora vai um pouquinho de contexto histórico para a gente entender o porquê dessa realidade no século XX e no século XXI. Então, na palestra de hoje, eu vou enfocar as representações de corpo e gênero na performance musical. Muito da ansiedade que emerge quando abordamos essas temáticas pode estar relacionada ao entrelaçamento que a gente faz entre o repertório e as suas práticas sociais. Aqui nós estamos falando das práticas sociais. Dessa forma, a exposição e análise crítica dessas práticas pode, por vezes, ser interpretada, a gente nunca sabe, porque a gente está vivendo nos tempos muito loucos de radicalismo, né? Como que eu esteja advogando o fim da música clássica. Pelo amor de Deus, gente! Não é isso, tá? Muito antes, pelo contrário, quero trazer, tá? A música clássica do século XXI. Nós precisamos repensar como é que a gente faz essa música, como é que a gente pensa essa música no século XXI, para continuar vivendo. Não é para extinguir, não. O que, que é isso? Tá? Então, que isso fique claro. Então, e aí eu acredito que a gente seja capaz de olhar com o necessário discernimento para a história da nossa própria música e também que sejamos capazes de engendrar novas relações entre gênero. Corpo e repertório da música de concerto no contexto contemporâneo. Mas, para examinar essas representações de corpo e de gênero na música de concerto, a gente necessita retornar ao momento no qual essas representações serviram para a diferenciação entre classes sociais no século XVII, até a emergência do que conhecemos como música clássica no final do século XIX. Esse processo pode ser sintetizado na separação paulatina entre a música e o corpo, entre o som e a visão e entre a escrita e a oralidade, culminando numa relação hierárquica entre a composição e a performance, baseada na divisão sexual do trabalho, onde a composição foi concebida como criação e a performance como reprodução. Essa relação é mediada pela partitura, tá? onde a música então se desloca para o papel, mas ela precisa fazer esse caminho de volta para a esfera do so social como arte sonora. Então, esse caminho é um caminho de reencontro com o corpo. E é justamente esse caminho de reencontro com o corpo do performer, do performer que foi, aos poucos, sendo codificado e regrado de maneira a afirmar o poder simbólico na obra musical e em seus compositores através do apagamento do corpo na performance musical. Em seu livro de Sight, The Sight of Sound, Richard Leppert analisa a emergência da prática da art music nos Países Baixos no século XVII como um componente importante para a distinção de classes, como um capital cultural. Em um mundo que estava rapidamente evoluindo do feudalismo para o mercantilismo ou pré-capitalismo, a música das classes baixas, é, a análise iconográfica que ele faz, né, revela que a música das classes baixas foi direta ou indiretamente teorizada como desordem, uma ameaça sonora e social externa. Em contraste, a música clássica, como desordem, localizou o inimigo. Como uma ameaça interna. Seus termos não eram mais a distinção de classe, mas tornaram-se a distinção de gênero dentro da classe dominante. A música era potencialmente efeminante, era uma ameaça específica à identidade masculina. E pior, quando confinada à prática feminina, a sua relação com a corporiedade, a excitação sexual, era percebida como uma ameaça autoridade dos maridos. Essa citação que está aí, eu acho que resume bem o ponto que vai ser desenvolvido ao longo da palestra de hoje. Então, a distinção entre as músicas, a culta e a popular, de acordo com as classes sociais, emerge como uma necessidade ideológica para a afirmação da superioridade social, política e econômica da classe dominante. Sendo associada aos princípios da ordem, registrada visualmente como controle sobre o corpo. Por sua vez, o universo sonoro das classes baixas era associado à anarquia, sendo visualmente registrado como corporeidade vulgar ou espontânea e a sexualidade maliciosa. Segundo Leppert, a música, por ser um ve veículo emocional não verbal, era uma forma reconhecida para estabelecer castas através do prestígio que confere autoridade e estabiliza a posição social. Contudo, o potencial efeminante da música era visto como uma ameaça interna ao poder masculino, requerendo, portanto, mecanismos de controle intrínsecos à prática musical. Esse processo que implica ao mesmo tempo a diferenciação e controle para o estabelecimento e afirmação do poder iniciado lá nos Países Baixos no século XVII, insere-se em contexto de profundas mudanças sociais, econômicas e políticas no qual a identidade da música clássica foi sendo constituída concomitantemente a própria identidade da burguesia emergente. A importante desse contexto é a autonomia das artes e a emergência da figura do artista autônomo, não mais o empregado da igreja ou da corte. Então como seria a vida desse músico autônomo horas? Ele precisaria produzir algo de valor né? através da transformação da noção de música como algo que as pessoas fazem, para um objeto perene, uma coleção de obras musicais que potencialmente poderiam viver para sempre, desde que fossem lidas, estudadas, tocadas e admiradas através do tempo. Lydia Gear, em seu livro The Imaginary Museum of Musical Works, Expõe sua investigação na área da filosofia sobre como conceito de obra, ou seja, música deixou de ser uma atividade uh, funcional escrever música para uma cerimônia religiosa, escrever música para entreter os convidados do príncipe, os convidados da corte, da nobreza né? para se tornar esse objeto, obra musical. Então, ela expõe como esse conceito de obra musical moldou a prática desde o século XIX. Gear localiza a emergência desse conceito em torno de 1800, observando que os conceitos de composição, performance e notação assumiram um novo significado e novas relações foram estabelecidas entre eles. Por exemplo, a performance tornou-se performance de uma obra sendo que os conceitos de composição e performance eram agora concebidos em oposição binária. Um é o que o outro não é. O novo conceito de partitura veio agora acompanhado pelos ideais da notação precisa e completa e da conformidade perfeita à notação. Concomitantemente, vimos a criação de um cânone musical no século XIX, que, de acordo com William Weber, em The History of the Musical Canon, estabelecer um repertório sancionado através da performance legitimado pela crítica num esforço que envolveu toda a sociedade crítica público patronos para es construir esse cânone né e é óbvio que não podemos deixar de mencionar que o cânone foi construído a partir da exclusão das compositoras da história da música um exemplo bem ilustrativo disso é Hélène de a ah, que foi a primeira professora do recém-fundado Conservatório de Paris, ela pianista, compositora e pedagoga, que conseguiu escapar de ser executada na Bastilha justamente pelo seu prestígio musical. O marido dela foi morto na Bastilha, na Revolução Francesa. Ela foi apagada do cânone musical e agora é, músicos e musicólogos como Luca Chianturi, que lançou um CD belíssimo com obras de Mangerro, Está né, é, ressuscitando, literalmente ressuscitando, resgatando a Helene de Mongeau para a história da música. Então, esse cânone, que foi criado exclusivamente com obras de compositores, contribuiu para sancionar o espaço da composição como espaço masculino. Sendo que a estrutura curricular dos conservatórios a partir da segunda metade do século XIX reforça essa associação entre as esferas de atividade e o gênero, ao separar a teoria da música da prática da música, e, respectivamente, nos currículos da composição e da performance. Então, você estudava para ser intérprete, você não precisava quase que estudar a teoria. Você ia fazer a composição, você tinha que estudar a estética, a teoria da música. Então, essa era a coisa de homem e o resto era a coisa de mulher. Então, o fato que a obra necessita da performance para existir enquanto arte sonora implica na necessidade de dispositivos que assegurem a autoridade e o valor na esfera da composição e não da performance, certo? Isso foi realizado de duas maneiras. A primeira, através da concepção da performance como uma arte imperfeita, por não ser capaz de realizar por completo a obra em toda a sua concepção abstrata, tal qual o compositor a imaginou. Então, a performance já foi concebida como uma arte absolutamente imperfeita. Número 2. Através da criação de mecanismos para o controle do corpo que toca a música, de maneira que este cumpra a função de firmar o poder simbólico nas obras e nos seus compositores. Mas como é que a gente chegou lá? Novamente a Lydia Gehr vem nos mostrar esse caminho através da investigação das duas práticas de performance ao longo do século XIX. Que são a performance perfeita da música e a performance musical perfeita. A diferença fundamental entre essas práticas reside na forma com que a primeira, idealmente, alcançaria seu significado transcendente através da negação de si mesma para melhor iluminar a obra musical. Né? Então, aqui a gente tem esses conceitos muito importantes, né? A obra musical como um ideal abstrato, ver que Troia, que é a fidelidade ao compositor e depois passou a ser Troia como fidelidade ao texto musical, aí já embricado com a estética formalista de que então a obra estaria na partitura, no texto musical, e o performance então deve ser um meio transparente entre a obra e o público, a né? Ao passo que a segunda né? Idealmente, comunicaria sua mensagem através da afirmação da sua singularidade, enquanto evento efêmero e transfigurador, situado sonora, visual e socialmente. Então, aqui tem um exemplo. Então, aqui à, à esquerda, né? esse é o quadro Listening to Schumann, que é a capa do livro The Sight of Sound você vê a negação do corpo do performer, a única, o único pedaço do corpo do performer que está no quadro é o que é indispensável para que Schumann seja ouvido, que são as mãos no contato com o teclado e o braço, só o resto do corpo indispensável. Não bastasse isso, né? a gente ainda tem essa negação, o público nega o performer, né? ele refuta a corporeidade do outro, né? Que é essa essa posição, não só a música importa, não importa mais nada, né? Ao passo que a direita você tem ninguém mais, ninguém menos que Liszt ao piano, uma daquelas charges super famosas, né? Aonde justamente o o, o aspecto social, aonde você tem esse casamento entre o som e a visão era o que realmente importava, né? É isso que era a transcendência era atingida por esse, um, por essa gestalt entre som e visão, né? Onde aonde o corpo justamente é quem articula isso. Aqui o corpo é negado. Aqui o corpo é quem articula esses vínculos sociais. E justamente do, do som e da visão. Dessa forma, o valor da primeira, né? Reside na obra, o da segunda, nos atos criativos dos indivíduos que dão sentido à música através do seu engajamento corporal com essa. Tá? Então, na primeira, o corpo é negado, na segunda, o corpo justamente está ali para. É ele que faz o evento acontecer. Né? Então, Gürtel explica que a performance perfeita da música, que é a que uh, acabou ganhando essa disputa né, no campo estético, é fundamentada no, no ideal do Verketroi, o qual resume a nova relação entre a composição e a performance. Abre aspas. O ideal do Verquetrói surgiu para caracterizar a nova relação entre obra e performance, bem como entre performer e compositor. Performances e seus performers eram, respectivamente, subservientes às obras e a seus compositores. A relação era mediada pela presença da notação completa e adequada. O único dever dos compositores era tornar possível ao performer o cumprimento do seu papel. Eles tinham a responsabilidade de fazer com que suas obras fossem executáveis e faziam isso fornecendo partituras completas. Este dever correspondeu à necessidade capturada na teoria estética de reconciliar o abstrato obra com o concreto performances, que é aquilo que eu mencionei antes que o, a música né, que está ali né, na, na grafada na partitura ela precisa fazer o caminho de volta para o corpo para performance. O dever comparável dos performers era demonstrar lealdade às obras dos compositores para certificar que suas performances fossem de obras específicas, Performers tinham que obedecer mais perfeitamente possível às partituras fornecidas pelos compositores. Assim, havia uma sinonímia eficaz entre Verketroia e de no mundo musical, onde ser verdadeiro a obra é ser verdadeiro a partitura. Fecha aspas. A palavra Verketroia aparece com muita frequência na correspondência entre Clara e Robert Schumann. A fidelidade às intenções do compositor torna-se ainda mais potente quando associada à fidelidade no casamento, realizada na continuidade da divisão do trabalho sexual no casamento e a divisão sexual de trabalho na música. Essa perspectiva é também explorada por Stepaniak no artigo Clara Schumann and the Imagined Revelation of Musical Works. Esse artigo investiga a recepção das performances de Clara ao longo de toda a sua carreira. Através da análise das críticas da época, Stepaniak aponta que, abre aspas, os críticos imaginaram que, na parceria dos Schumanns, a união matrimonial e a divisão sexual do trabalho musical criaram um canal contínuo desde a concepção do compositor até a realização na performance por Clara. Nesses relatos, Robert criou obras que demonstraram seu domínio implicitamente masculino das grandes formas e o trabalho árduo, enquanto que Clara valeu-se de sua devoção e sensibilidade implicitamente feminina para revelar os feitos composicionais de Robert. Fecha aspas. A imagem de Clara como sacerdotisa de Apolo por excelência necessitou que ela abdicasse de tocar suas próprias obras em público, em favor de apresentar a obra de compositores. Clara, mesmo tendo uma educação musical muito superior à de Robert, ela foi treinada desde muito cedo pelo seu pai né? na composição, na interpretação, na improvisação. Ela optou por não se projetar como compositora tocando suas próprias obras, como fez Liszt, por exemplo. Né? A sua importância para o estabelecimento de um cânone eminentemente masculino através da performance é um fato notável, que foi realizado, de um lado, através do apagamento do aspecto ameaçador da sua feminilidade, isto é, a sedução. E da ênfase na sua condição de esposa respeitável, e de outro lado, na exaltação de seu intelecto e seu conhecimento musical, identificados com o gênero masculino. Stepaniak também explora essa mesma perspectiva que eu propus no meu artigo A Performance Musical e o Gênero Feminino, ao mostrar a importância da crítica na construção de uma narrativa capaz de explicar. Como a melhor pianista do século XIX era uma mulher. Abre aspas. Na década de 1840, no entanto, os críticos de Clara não instavam os leitores a perceber sua feminilidade como mais ou menos adequada a Bach, Beethoven ou outros compositores do seu repertório. Em vez disso, à luz de sua associação de longa data com essa música cultivada sob os auspícios de mentores masculinos, seu pai e seu marido, e seu crescente renome como intérprete, os críticos criaram uma grande variedade de imagens e metáforas de gênero para explicar a si mesmos e aos seus leitores como ela, uma mulher, poderia autenticamente revelar as obras e seus compositores. Fecha aspas. O contrato entre compositor e performer. Firmado no ideal do Verketroia, cumpre uma função análoga ao contrato do casamento burguês, no qual a respeitabilidade do homem depende da respeitabilidade da sua esposa, da mesma maneira que a respeitabilidade de uma obra musical, e, de, consequentemente, do seu compositor, depende da respeitabilidade da sua performance. Por isso é tão importante. A postura do corpo. Que corpo é esse que performa? Em ambos contratos, a respeitabilidade é assegurada pelos princípios da lealdade, da fidelidade, da modéstia, da obediência e da submissão da esposa. Performa. Assim, a divisão do trabalho sexual no casamento burguês é realizada na prática musical como uma divisão sexual do trabalho. Onde a garantia do controle depende, em última instância, daquele que executa a notação. Este deve preservar no corpo disciplinado as fronteiras entre criador e reprodutor. Afinal, seria da autoridade do marido, não fosse a submissão e a fidelidade da sua esposa? Então, agora nós vamos entrar, depois desse breve contexto histórico, no corpo. Quando ingressamos na educação formal da música clássica, logo aprendemos uma nova maneira de ver, perceber e usar o corpo. Essa disciplina compreende bem mais do que o desenvolvimento de habilidades técnicas e musicais. A nossa arte foi concebida como uma arte a serviço do compositor. Frases como o intérprete é o advogado do compositor, ou o intérprete deve sempre estar a serviço da obra, ou então a frase de Schenker, o intérprete deve ficar à sombra do compositor, são clichês aceitos tacitamente no nosso meio. Através do hábitos e Conceito de Hábitos de Pierre Bourdieu. A ideologia se inscreve no corpo, a partir das concepções que aprendemos né, sobre a relação entre a composição e a performance, na maneira como atuamos essa concepção no encontro com a partitura e nos modos sancionados de apresentação pública, envolvendo um longo processo, um contínuo processo de auto-objetificação. De vigilância e comparação constantes a modelos idealizados. Um processo de cerceamento do corpo, no qual o prazer é desviado do prazer de si para o prazer do outro. Nesse processo, o corpo passa a ser visto como um obstáculo. Para a manutenção da ilusão transcendental da música realizada através da transcendência do próprio corpo na performance, a ansiedade e vergonha constantes pela falibilidade do corpo, que é, ironicamente, um dos momentos em que o corpo do performer se torna visível, contribui para o alto índice de lesões em músicos. Reportagens em jornais mostram a naturalização da associação entre músicos clássicos e a dor, e estudos científicos recentes mostram a alta incidência de lesões em performers. A violência sobre os corpos parece ser encarada com naturalidade pelos próprios músicos e pela comunidade em geral. Constituindo-se em uma cultura que naturaliza a dor, aceitando-a como parte do ofício. Né? Aqui tem um trechinho de um texto de jornal que um dia me perguntaram, depois de uma, de uma apresentação de Nelson Freire, né? se aquilo que ele fez tinha feito era difícil. Ora, difícil não, transcendente seria melhor dizer e dolorosíssimo. Tu vê como a ideia de dor e transcendência estão interligadas e aqui o jornalista está claramente é, projetando, né, no pianista a dor como se fosse natural. Se a dor fosse natural ao ato de tocar piano, né? É, Vários artigos, né, como Classical Musicians Suffer for Their Art, literally, e né, Musicians Practice in Pain, ilustram como os músicos estão habituados, até demais, né, a tocar com dor. Né? E esses estudos recentes mostram a ocorrência de lesões em alunos e profissionais da música, é, eles mostram índices alarmantes, quase epidêmicos de problemas musculoesqueléticos, até em crianças como esse estudo aqui da Austrália, crianças de 7 a 17 anos, né? Agora é muito interessante observar esse aqui da Islândia, né, que comparou é, crianças em três escolas de música, duas músicas eruditas e uma rhythmic school, né? A incidência maior foi na escola de música erudita e bem maior do que na rhythmic school e esse outro estudo aqui publicado no Brasil, né? Pela Rita Moura, Graciela Bortz, sobre a incidência de distonia focal, onde ela é 2.5 maior em músicos clássicos do que em músicos populares, tá? ok então agora nós vamos passar para outra parte da, da, da palestra mais uma parte que é o que, que o corpo comunica mulheres no palco uhum. ok então eu, eu achei bonitinho trazer aqui algumas imagens né porque é, nos últimos nas últimas décadas né a gente já não tem mais aquelas aquelas fotos né de de pianistas de perfil, olhando para o horizonte, né? Assim, olhando para Deus, para a música, sei lá, para uma coisa distante, né? É sempre mais ou menos a mesma imagem, né? Então a gente tem uma grande diversidade de imagens hoje em dia, né? Por exemplo, né? e essas imagens brincam com associações já construídas nas nossas mentes. Essa é a Valentina Lisitsa ah, nas duas fotos essa foto aqui da esquerda ela tá tocando sonatas de Beethoven no vídeo do YouTube olha a roupa dela calça de montaria bota super masculina né que a gente já né? assim, já existe uma associação pronta entre masculinidade e música de Beethoven hum? tá tá aí tá na roupa dela aqui na direita é Ravel é Gaspar de Lanui. Então é o universo do fantástico, é o universo uh, onírico, aí ela está com vestido rosa, a postura dela já é diferente. Percebe como essas, essas imagens realmente elas evocam associações? Então elas são é, frequentemente usadas né, pelos performers para comunicar uh, o, que, o que eles quiserem. né? A próxima que eu acho maravilhosa, que é a Katia Bonnataville, né? Num cartaz, de um concerto que foi cancelado, porque foi em maio, era para ter sido em maio do ano passado, no Carnegie Hall, e à direita você tem Gilda, Rita Hayworth. Ela, assim, é clara a evocação, né, da postura dela com o personagem Gilda de Rita Hayworth. Então, tem toda essa coisa <coughs> lúdica hoje nesse jogo de imagens que os artistas trazem para a gente, tá? É, mas o que eu quero falar hoje é sobre uma outra coisa, né? É, então, a gente já viu que o desejo pela invisibilidade, transcendência do corpo na performance musical. Nessa sessão a gente vai ver o que, que acontece quando as mulheres com alto grau de virtuosismo tomam o um palco, mas não que Lisica não seja, não que Katia não seja, elas são também mas elas estão mais dentro da norma. Vocês vão entender depois que eu mostrar os exemplos para vocês, tá? O Richard Leppard já ofereceu em sua análise iconográfica em The Sight of Sound que virtuosos são geralmente considerados uma categoria super-humana, na qual o gênero fica suspenso. Ah! Mas, contudo, a crítica e o público contemporâneos manifestam reações bastante distintas quando o virtuoso é uma mulher. E a gente já vai ver já, já Ninguém parece ter tido alguma objeção à exibição de virtuosismo de Misha Maisk. Ao contrário de Jacqueline Dupré, a qual foi sempre muito criticada pelo que era julgado um excesso de movimentos na sua performance. Em sua biografia, Elizabeth Wilson destaca a desinibição do seu movimento corporal, Motivo de comentários e críticas que viram em sua expressão corporal da música maneirismos que distraem. Mas ninguém jamais falou sobre isso em relação a Misha Maiskin. Por quê? Será que o fato de Jaqueline estar tocando de forma espontânea e desinibida um instrumento que literalmente vibra entre suas pernas? Traz à tona toda sorte de associação entre a sexualidade feminina e a ordem patriarcal, que deveria estar sendo reforçada ao invés de desafiada na performance musical? Será que é por isso que o povo se incomoda tanto? Quem sabe? Nádia Salerno-Sonenberg, violinista, virtuosa, que ilustra. Bastante bem, o preço alto que a mulher virtuosa paga por transgredir ao mesmo tempo o delineamento social do gênero feminino e os limites impostos ao performer. Eu recomendo muito esse documentário, Speaking in Strings, é fantástico. Tá? E nesse documentário aparecem as frases, ela era considerada uma menina má, esta é uma mulher no auge da paixão elas são ouvidas lado a lado na abertura do documentário, comple completadas ainda por: você pode amarrá-la, mas ela iria provavelmente romper as cordas. Nadia, rotulada como uma mulher de personalidade forte, parece despertar em seu público a mesma intensidade com que vive a sua vida e faz a sua música. Alguns a amam, outros as odeiam, a odeiam pelo fato de que Abre aspas. Ela não é uma performer passiva das obras dos compositores clássicos. Ela ataca a música com uma intensidade inesquecível. Fecha aspas. Ora, tem vários homens que fazem isso também, né? Mas ninguém desperta a ira dos críticos da maneira como Nádia despertou. Né? Severamente criticada pela sua corporeidade espontânea e intensa na performance. Bem como por usar calças compridas. Nádia teve que enfrentar. <coughs> Desculpa. E resistir às pressões da indústria da música, cujo objetivo era domesticar a sua expressão. Mary Lou Falcone, que foi agente de Nadia, comenta que as pessoas da indústria da música vieram me perguntar. Você poderia fazer algo sobre os movimentos, sobre as suas expressões faciais, a movimentação do seu corpo na performance? A pianista Leslie Stiefelman, que colaborava muito com a Nádia, comenta que o empreendimento da música clássica tem sido controlado por certos tipos de homens e levará um bom tempo até que mulheres fortes possam assumir esses papéis sem serem tratadas como radicais fechadas. Há uns anos atrás uma reportagem sobre virtuosas do piano, é Virtuosos a dozen a dime do jornal The New York Times. A virtuosidade de Lang Lang na matéria é descrita como hiperexpressiva. Ao passo que virtu o virtuosismo de Marta Arga se transforma em uma mulher selvagem ao piano. Hum. A associação da Marta com a imagem de uma mulher selvagem alude a uma organização imaginária pré-patriarcal anterior à dominação masculina. Marta, como mulher não domesticada, rompe o senso comum da performance musical regulada pelo ideal do Verquetroi. Seu virtuosismo se torna um virtuosismo dissidente a partir da combinação entre suas espetaculares habilidades técnicas e musicais e o seu gênero feminino. Por sua vez, a hiperexpressividade de Lang Lang tem potencialmente uma valência positiva. Considerando a preocupação da indústria da música clássica em resgatar sua popularidade através da comunicação visual da expressividade na performance, percebe a diferença na recepção e na percepção do virtuosismo entre homens e mulheres? Ok, chegamos na Yuja. Se a preferência de Nadia por calças compridas foi duramente criticada. Podemos deduzir, então, que vestidos sejam mais apropriados para as mulheres? Quem sabe? Ah, né? não, não. Mas não qualquer vestido, né, gente? Por favor, apenas um certo tipo de vestido, né? Porque aqueles que a Yuja Wang usa e que todo mundo acusa ela de tirar a atenção da música. Veja bem, a Yuja é acusada de várias coisas pela escolha de figurinho dela. Primeiro que ela quer aparecer mais do que, do que a música, gente. Olha lá o contexto histórico todo que eu dei. Está tá lá, né? Assim, nada pode tirar a atenção da música, né? Mas não é só isso. É desafiar a doxa, é desafiar o senso comum, é desafiar a autoridade masculina. É isso que está em jogo. Porque ninguém considera que a Yuja, que isso é uma escolha genuína dela, ela se veste assim no seu cotidiano e ela tem todo o direito de se vestir como ela quiser, tá? Então, e aí a gente vê a diferença da Yuja quando ela quebra um código de vestimenta. Para o Janine Thibaudet, quando ele quebrou o código de vestimenta e passou a usar as famosas meias vermelhas, certo? Isso é uma quebra de código de vestimenta. Mas as meias, né? Afinal de contas, elas são meias do Vaticano, elas são meias santas, entende? São meias fiéis, são meias santas. São vermelhinhas, né? Aí tu vê na website they added a dash of color to largely monochromatic concert settings, né? Assim ele trouxe cor trouxe vida para um, um, uma coisa que é asseada, tá? Tá? Ok. É, se, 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 daqui a pouquinho a gente, a gente vai ver mais coisas. aí. Então peraí só um pouquinho. O negócio de tirar a atenção da música é, com, é a competição da atenção, né? Nada pode tirar a, a atenção do compositor. Ou seja, o performer tem que ser invisível, ele não pode chamar a atenção por si. Se alguma coisa compete com o compositor ou com a autoridade masculina, aí nós temos um problema, né? Aí é engraçado que uma reportagem do jornal Star Tribune, de 12 de abril de 2011, né? A gente lê o seguinte: o pianista Janifte Boudet, com suas meias vermelhas e seus casacos listrados, gosta de descontrair o mundo da música clássica. Né? Homem pode, mulher não pode, né? Um grande número de artigos similares associa suas meias vermelhas à atitude de desafiar a convenção séria da música atribuindo uma valência positiva para ele, é ótimo que atua na construção da imagem de um pianista menos sisudo, mais descontraído, que atua em gravações de trilhas sonoras para filmes de Hollywood e, portanto, mais acessível e capaz de levar a música clássica para um público maior. Agora a Yuja não. Né? Aquela coisa aí, A Yuja se aproveita da imagem dela, quer aparecer, mas o que a música ninguém sequer considera que ela se veste do jeito que ela quer. Ela está exercendo a sua liberdade. Sim, mulher tem agência também, gente. Mulher tem agência, sim. Ah, então, se vocês acham que essa comparação entre vestido curto e meia não é muito justa, vamos para a próxima. A esquerda. Quem tem? Quem está quem aí à esquerda? Alguém reconhece, moço? Friedrich Gould. Nu em pelo. Em vários concertos, na Alemanha, na Áustria, nu em pelo. A crítica falou alguma coisa, gente? Falou nada. Falou nada. Ele podia. É um fã terrível, homem. Ele faz o que ele quer. Agora, se a Yuja, né? Bota um vestido de jeito. Oh my God, né? Então, aí a Yactânia, no palco, a sua escolha de figurino parece transgredir o senso comum de uma performer que deve ser bela, recatada e do lar. E ela é acusada com frequência de querer chamar atenção para si. Né? E é muito curioso de observar que, quando homens aparecem completamente nus no palco, como o celebrado pianista Friedrich Grüder, a reação da crítica do público parece não expressar a mesma indignação, como se alguma fronteira sagrada e invisível tivesse sido violada. Expus a minha argumentação, agora vou encerrar o negócio. Passar o recibo estruturas de poder e ideologias invisíveis. O que faremos com elas? A gente tem que se lembrar do seguinte, minha gente, que quando a música que a gente ama tanto, essa música de concerto, tá? Ela foi organizada, organizaram-se com, com é, conceitos, modos de aprender e ensinar essa música, organizaram-se Desculpa. A própria é, linha de montagem da música tem alguém que compõe, tem alguém que toca, vende partitura. Tudo isso foi organizado numa época que as mulheres não tinham direito à propriedade, não tinham direito ao voto e não tinham direito a guarda dos filhos. Tá, então essa era a sociedade na qual essa música foi organizada. Então elas foram expulsas do cânone musical no século 19, elas foram confinadas à prática instrumental. Doméstica, em ambientes domésticos, elas foram desencorajadas ou até mesmo proibidas de compor, de exercer publicamente a profissão de musicista. Vamos só nos lembrar que foi só lá por volta da Segunda Guerra Mundial que as orquestras começaram a contratar mulheres. Começaram, e ainda tem orquestras que não admitem mulheres, tá? proibidas de ingressar orquestras orquestra até meados do século XX. Então a gente tem que lembrar isso. A sociedade que organizou e pensou essa música, que concebeu essa música, era essa. Mas não é a sociedade que a gente tem hoje. Então, o que, que a gente, se a gente não se dá conta, a gente fica replicando, seja como público, seja como performer, porque até os músicos criticam as mulheres performers. Se elas transgridem de alguma maneira. A estrutura patriarcal. Tá? Então a gente tem que se dar conta disso para a gente mudar. Pô, a sociedade mudou demais. E a gente vai continuar nesse passadismo que não leva a nada, nesse conservadorismo que exclui as pessoas, não só mulheres, né? exclui etnicamente também. Mas esse é um assunto para uma outra palestra ainda. Tá? Então, essas estruturas invisíveis que ainda persistem, né? É a estrutura patriarcal que persiste ainda nessa noção que a composição é que cria e a performance só reproduz hoje a gente sabe que não é isso o fenômeno musical é muito mais complexo do que isso e que não a música não está na partitura que a notação musical é bastante limitada e bastante incompleta nós sabemos disso nós sabemos que a ciência contemporânea comprova que não existe a divisão entre mente e corpo e que, portanto, não existe uma valorização de uma atividade dita como intelectual e outra dita como um braçal. Isso não existe. Tá? Então, isso já é o suficiente para a gente começar a questionar essa relação hierárquica entre composição e performance, a exclusão das mulheres da composição e da teoria musical e a exclusão das mulheres do exercício público como profissionais de música. Eu, na década de 80, vivi isso, minha mãe me expulsou de casa porque ela achou que quando começou a me botou na aula de piano era para eu ser toca, era para eu ser, para eu, né? como é que a gente fala, investir na minha educação para eu casar bem. A hora que eu decidi ser musicista profissionalmente, eu fui expulsa de casa rapidinho, tá? E isso ainda acontece, tá? Então, ó. E a outra estrutura invisível que a gente tem hoje é essa aqui do capitalismo, tá? E mais especificamente do Taylorismo. Da onde que vem o Taylorismo? Frank Taylor, tá? É um economista, engenheiro mecânico norte-americano que bolou um sistema de organização industrial que visa a eficiência da produção através da divisão do trabalho. Então a gente tem que a, a música foi dividida, né? Entre a, a composição e a performance. E eles não se conversam muito, né? Como a gente bem sabe quem uh, tem bastante experiência com música contemporânea, sabe um pouquinho disso, né? É, a gente tem hoje uma formação que visa o trabalho especializado, ou seja, a gente sabe que... Ah, vou contar da minha experiência pessoal, tá? Quando eu fui estudar no um conservatório eu fiquei chocada como os meus colegas do curso de piano não tinham a menor ideia do que estavam tocando. Eles podiam tropeçar num acorde de Ré menor e não saber que aquele acorde era Ré menor e muito menos o que, que ele estava fazendo lá, tá? Então, existe essa alienação do todo, que é a música, entende? A gente está num processo, assim, você aprende mil e uma maneiras de mexer o seu dedo e tu não sabe... Para quê e por que você está mexendo o dedo. Né? Então é muito complicado isso. E também na formação hoje, que é, eu é, dou aula na, na universidade há quase 30 anos, né? e, e reformas curriculares que retiraram as disciplinas práticas de instrumento do currículo da composição. Então a gente acaba afastando compositores da prática musical, né? e a gente acaba. Uh, muitas vezes também falando para o performer que ele não precisa entender o que ele está fazendo, é só ele fazer direito do jeito que o professor mandou que está bom, né? Então, todo o sistema educacional precisa ser repensado, afinal de contas, que cidadãos estamos formando e que artistas estamos formando hoje no século XXI? Né? Então, eu acho que são essas provocações que eu quero deixar vocês com, para a gente poder conversar um pouquinho mais. Estou aceitando é, é, responder perguntas, mandem perguntas por aí. E muito obrigada a todos. É, Neto, por favor, libera o microfone para todo mundo. Quem quiser se manifestar, fazer pergunta para a Catarina, fique Já estão. Já estão todos liberados, pessoal. Catarina, a eu só vou começar só para fazer uma, algumas observações. Sim, foi um, um, um soco no estômago, como era previsto. Eu particularmente gosto de levar soco no estômago. Já tem dois anos e que você participou da nossa temporada, que nós dedicamos uma temporada inteira às mulheres. Inclusive nós fizemos dois conceitos inteiros de compositoras, porque até então eu não havia percebido, particularmente eu como programador, como diretor artístico, pretenciosamente chamado de diretor artístico, eu não tinha percebido esse esse patriarcado, esse a gente está acostumado a viver inserido nele e não e você não pensa, você não reflete quando eu percebi, então, eu tentei correr um pouco atrás do prejuízo e dediquei o um ano inteiro às mulheres, fossem elas intérpretes ou compositoras. Novamente, você vem e me dá um soco no estômago. Sobretudo, eu preciso, eu, reassistir essa aula umas três ou quatro vezes para absorver tanta informação. Adoro os questionamentos todos que nós temos que fazer o tempo todo na sociedade, em, no ambiente onde a gente atua, então o soco no estômago foi muito positivo para mim. Inclusive, tem uma coisa só para deixar as pessoas falarem em seguida, eu, eu, eu queria fazer uma observação sobre a Tânia Brico, o filme da Netflix, uhum. que obviamente eu também assisti ele encerra, é um soco no estômago também, eu só não me lembro o porcentual, mas que eles encerram falando que há, atualmente, em 2021, é, sei lá, eu acho que 7% da, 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 das mulheres eram convidadas a tocar a região é, orquestra. É eu falo 7%, mas eu acho já que já é até menos, isso, eu não lembro. É, é 2018. 2018. E isso foi assim, é óbvio que são informações que você não, não sabe, não chega para vocês, você tem que ir atrás para saber. Motivo pelo qual eu também te convidei, eu sabia que você ia trazer todos esses questionamentos para todos nós. Bom, eu tenho mais coisa para falar, mas eu não posso ficar falando, senão eu vou absorver. <laughs> Liberado para todos vocês, por favor, fiquem à vontade para conversar com a Catarina. Façam as suas perguntas. Catarina, é. é, tá obrigada é a segunda vez que eu vejo essa palestra e uau uau você foi mais longe ainda é muito interessante <laughs> né porque eu vi você lembra aquele encontro de mulheres e incrível você deu como o Marco falou eu vou ter que ouvir de novo porque tem tanta informação tem mais informações e é interessante eu lembrei de duas coisas uh, que uma vez que a Yara Benete estava jantando com a gente, porque assim, no Brasil era pianolatria, né? Todas as mulheres, né? a classe média, a nossa formação era importante. Minha mãe também, era estudar piano, mas entre mim, para ter um bom casamento, né? Para fazer bonito, tocar bonito na sala. E eu me lembro que a Yara ela contou uma história que foi muito forte na época, você lembra? Que ela era obrigada a estudar piano, ela não gostava e, e ela tinha umas técnicas lá de ficar lendo gibi e, e enganar é, é o pai, difícil. porque... É. E depois, aos 15 anos, quando ela assume que ela... Que ela iria fazer música também foi um aoe com a família. Ela brigou com o pai porque não queriam né? que, ela, que ela desse consigo. Foi uma coisa assim: não, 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 não. Aí eu acho que não, não. A Yara, na verdade, ela queria ter feito psicologia. E a família não, não, quando... é uma família de ela... músicos porque ela estudou com o tio dela, o Clias. Uhum. A Ellen Epstein é prima. Era uma família de músicos. Queria que ela fizesse carreira em música e ela estava em dúvida. Ah, tá, mas eu me lembro que quando ela foi para Nova York, que ela tocou, eu lembro que teve uma, ela... que quando ela começou a viajar, teve é. uma coisa com a família. Ela em Nova York foi como um uhum. teste para ela mesmo, para ela saber se era se ela se ela ia conseguir fazer uma carreira. Como ah, tá. Não, ia... mal porque eu lembro que ela ela tinha colocado eu eu senti que era como depois que ela assumiu a coisa, aí foi complicado. Ah, ah então tá. Mas outra coisa eu nunca me esqueço do Korroit, quando ele falava da questão da educação, de como que teria que ser realmente, que ainda não foi, né? mas o conservatório, ah, tá entre guimetes, tem que ser pensado. Está ótima a palestra, muita informação. Eu muito... tenho uma pergunta aqui para você, Catarina, que está vindo do YouTube. Diga. Da Julia Asman, daqui. É, tá no processo de preparação para ser performer, não seria necessário realmente desconstruir como condicionamos esse corpo, porque ele parece nunca marcar o feminino e suas pulas de expressão. Verdade, verdade, a gente tem que pensar no corpo ah, do, do ponto de vista é, filosófico, ah, do ponto de vista, da, na perspectiva dos estudos corporais, né, nas representações do corpo que circundam, e também no ponto de vista da saúde. É, o, o Leon Fleischer, incrível, virtuoso, pianista, que todo mundo sabe, que foi acometido de distonia focal, ele criou um centro de uh, saúde do músico, uh, com, uh, por recursos próprios, ele criou esse centro da saúde do músico uh, no, no Curtis, acho que, ou no Peabody, um dos dois, agora agora me confundi. Então agora tem esse centro lá que os, os, os estudantes têm apoio de terapeutas. Alexander Technique, Feldenkrais, é, Yoga, criança. uma série de, de, de terapias corporais para desenvolver a consciência sobre o seu corpo claro. e uhum. prevenir lesões. Catarina, nisso, Dal sempre. Fantástico. O que Dal é isso, né? Dal é, é isso. É isso que eu, que, eu, que, eu, que eu também fico falando, assim nessa distância que a gente tem um pouquinho, que é uma distância, do meu ponto de vista, é, não benéfica entre a educação musical e a performance. Porque o Dalcroze está na esfera da educação musical, mas não tem muita conversa entre não, é. né, a educação musical e a performance. A gente precisa dessa aproximação. Mas o Dalcroze tem, mas uh, porque aí ele foi mais para a dança, a coreografia corporal, porque uhum. tem a performance também, porque todo o resultado do Dalcroze é, é a música, a base, mas o resultado corporal em relação sim. ao som. Mas o que eu mas... quero dizer é que o Dalcroze é não, tá, não é estudado na área da performance, mas sim, sim. na área da educação musical. Ah, tá. E existe é, uma isso. Grande, uma, um grande abismo entre, por exemplo, uma iniciação musical muito boa que fomenta a associação entre gesto e som, coordenação, movimento, um entendimento corporificado do que é frase, do que é harmonia, do que é ritmo, e depois, a hora que essa criança ou esse adolescente iniciante começa a se desenvolver mais, parece que acaba isso. Que vira outra coisa entende? Que outra coisa é essa? Por isso que eu acho que a performance e a educação musical tem que conversar mais para tirar esse abismo. Alguém aqui na sala gostaria de fazer pergunta? Porque eu tenho mais outra, eu tenho outra pergunta para a professora Catarina, mas eu gostaria de ceder a palavra para alguém aqui na sala se Quiserem fazer pergunta. Professora Catarina, boa tarde. Boa Oi, tarde. tarde a todos. Boa tarde. Eu acho que eu gostaria de complementar um pouco e ouvir a sua experiência, né? A partir da estruturação do teu trabalho. Sobre, então, pensando até o eixo da saúde ainda, do músico, né? E do performer, enfim, toda essa discussão. Sobre aspectos psicológicos envolvidos nesse fazer, então. Uhum. Muito obrigado pela aula, professor. Nossa, de nada, obrigado pela presença. Sim, o aspecto psicológico é muito negligenciado e ele é muito importante, muito importante. Principalmente no ponto ali que eu só resvalei, né, de, de, de falar sobre esse processo que é quase um processo de auto. -objet... Quase não, acho que é um processo de auto-objetificação que o que, que performa que é o treinamento do Performance, né? Que acontece ao longo do treinamento do Performance, de ter sempre essa perspectiva de uma terceira pessoa, né? Avaliando o tempo todo e se comparando a padrões ideais. Teve uma aluna minha de doutorado que fez uma pesquisa sobre as percepções sobre o corpo com alunos da, de graduação, e assim eram oito participantes, os oito se sentiam tinham sentimentos de inadequação com o seu corpo e eram, se sentiam incapazes de forjar, a, de engendrar a relação desejada com o instrumento. Sete deles tinham, achavam que a mão tinha problema, que a, a mão era pequena ou não funcionava direito, sabe, sempre se comparando com, com padrões ideais, porque é muito difícil, assim, entender que cada um tem um corpo, cada um tem uma mão diferente. Cada um tem uma corporeidade, né? uma, uma expressão completamente diferente. E aceitar isso, mas fica todo mundo querendo entrar numa forminha, né? E isso causa uma ansiedade, é um processo de muito sofrimento. E isso é uma das coisas que eu acho que é imperativo a gente rever isso na música de concerto. E isso não quer dizer é, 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 menos competência, isso não implica em menos competência, isso não implica em, em nada, né? Mas é, implica em rever os valores, implica em rever a, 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 o que, que é o indivíduo, o que, que é o corpo daquele indivíduo, o que que, que, o, o, o que, que ele representa, o que, que ele ocupa, o que, que ele faz naquele processo. E não é uma maquininha de trabalho. Nosso corpo, por isso que um dos slides, tem o dactilion, né? Junto com o corset feminino, né? Porque é, é uma. É tanto a ideia de sofrimento como uma ideia de mecanização de um corpo. Né? Acho que a gente tem que repensar essa ideia de um corpo mecanizado, ou então um corpo subserviente, um corpo que só executa, que faz as coisas que os outros mandam. Mas nós temos a questão da, do público, que é a terceira via, que condiciona muito dessas eventuais assim. neuras. neuras. Para cada um dos performers. Uhum. Uhum. Né? Porque o público é, é terrível, vamos sabemos, e o público uhum. é bastante conservador, o público da música clássica, particularmente. Sim, e por isso né? que eu acho importante a gente trazer a discussão dessas temáticas, por isso que eu acho importante a MDA estar tá promovendo isso, porque né, deve ter a participação de, de gente do público né, nessas palestras e de discutir isso. Né, trazer isso para discussão porque tudo bem uh, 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 eu acho que imagino né que a hora que o público se tocar né do que está por trás daqueles comentários por trás daquelas percepções talvez comece a mudar esse comportamento quem sabe mas aí a gente vê uma diferença quando você vai num concerto mais música contemporânea ou festivais mas porque aí essa relação público e performance muda. Porque, por exemplo, aqui ultimamente a gente vê muito aquele vídeo da orquestra jovem da Bahia, o meu, meu... É. E aí, assim, para os jovens, uau, eles adoram, mas é, para o pessoal um pouco mais velho é chocante. É mesmo foi um sucesso em Paris foi um sucesso em vários lugares que eles tocaram mas a dificuldade de ver músicos dançando tocando se expressando culturalmente é complicado a, a crítica dos mais conservadores é, não aceitam sim é complicado jovens, sim. no caso da Nel Gibá e, e talvez até da Orquestra Jovem da Venezuela também é, é complicado é... para o público conservador da Europa porque Sim. se trata de orquestras de altíssimo nível de um país de terceiro mundo. Sim. Em primeiro lugar. Em segundo não, e, lugar, e a coisa é o corpo... olhar do colonizador, que não concebe outra corporeidade que não seja a branquitude dele. Entende? Ele não consegue uhum. conceber que outras corporeidades uhum. fazem outras músicas. Uhum. Né? Aliás, essa relação entre música e corpo. Para os europeus, ela nem é muito clara, né? Assim, ah, ela é muito distante, né? Assim, eles, eles têm a, justamente... mesmo a ideia de separar as duas coisas, né? Ah, mas se o -Cruz, Cruz foi é nisso, foi justamente porque o Dal Cruz, naquele auge dele, ele foi para a África e ele ficou encantado de ver os africanos tocando, né? Então, de, de a naturalidade do, dos africanos em fazer polirritmia. Então, ele trabalhou, ele foi a fundo porque ele via que o, o músico europeu é, é muito rígido. É uma em muitas Culturas africanas nem existe uma palavra para dança e outra para música. É a mesma. É, que quer é dizer é duas coisas, assim, né? É tudo junto. Karina, mais uma pergunta aqui no YouTube para você. posso fazer? Pode. É, gostaria de saber a opinião, a tua opinião sobre a invisibilização do corpo do performer nos processos seletivos de orquestras através dos biombos, já que foram adotados para uma maior igualdade. Porém, na maioria das vezes a banca são, as bancas são totalmente masculinas. É, pois é, aí é uma faca de dois legumes, como dizem, né? De dois gumes. É. Pelo seguinte. Porque o biombo foi adotado por uma questão, assim, a princípio para dar isonomia aos candidatos, que todos tenham a mesma chance, independente da, da cor, da etnia, do gênero do candidato, né? O que estaria em jogo e sendo avaliado ali seria simplesmente o som, né? Então eu acho que não sei é, por eu não ser musicista de orquestra, eu não conheço bem os meandros do cotidiano desses processos seletivos com ou sem biombo né? Mas é, eu sei que o biombo é, foi implementado para dar isonomia aos candidatos. Se isso ocorre ou não, Aí eu já não, não sei dizer. Porque já, já ouvi gente falar assim, é, mas de repente eles ouvem um barulho de salto, né? Andando atrás do bioma, eles vão saber que o candidato é a mulher. Sim, isso, isso. Mas o fato de ter um bioma, que para dar isonomia precisa ter um biombo para mim já está tudo errado. É, é entende? <laughs> já está é. tudo errado. Assim, não, se você não, não pode ver a pessoa que está lá concorrendo para alguma... É, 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 Para ter um julgamento mais igualdade é, é, vamos chamar assim? É, mas. De Deus, tá tudo errado. Mas é aquele negócio, né? Assim, você é um músico, sei lá, de 50, 60, 70, 60 anos de idade, que foi criado de uma determinada maneira. Tu não, não vai conseguir se livrar de toda a carga de preconceito, de todas as suas preconcepções, assim. Se tu não trabalhou nisso a tua vida inteira tu não vai conseguir se livrar disso. E tu vai atuar em cima disso. Esse que é o negócio. A gente atua nisso inconscientemente, de maneira automática. Esse que é o perigo, esse que é o problema. Entende? Pré assim, é. se a geração futura, né, dos músicos que talvez ainda nem nasceram ainda, talvez esses consigam fazer sem biombo e não enxergar o próprio preconceito dos candidatos. Que é essa que é a questão? Eles acabam enxergando os próprios preconceitos nos candidatos e nos outros. né? Então aí o bio é esse paliativo, eu acho assim, de uma de uma transição de desenvolvimento da humanidade que a gente está fazendo. Né? E isso toma tempo, isso é um trabalho de gerações, não é? Né? Assim, se o indivíduo não fez pelo menos 20 anos de terapia. Hum, não vai conseguir se livrar <laughs> desse sei Mas não só o um indivíduo, é né? todo o processo. Tem que ter. É, todo ter o processo. anos de, de terapia. Porque não é só uma pessoa. Não, igual, tá? não é só uma pessoa. É todo o um processo. É, é. Né? Eu sou mais ansioso, então já fico bem mais impaciente. Sim, tudo mas é um processo que é individual e coletivo ao mesmo tempo. Né? É. Alguém mais tem perguntas aqui no no nosso na nossa sala fique à vontade mas Marco é, essa chamada da Catarina é ótima porque eu acho que a nossa educação cristiana judaica sei lá o que é... Você tem uma análise das pessoas, pela maneira como ela veste, independente da música ou não, o dia a dia, a gente é, tem essa. É, mas veja bem: é, aqui né? é a questão. A questão de um milhão de dólares é a seguinte: a Yuja, a, a, a roupa né, da, que a Yuja é. usa no palco, a gente cansa de ver em festas, em casamentos, em, em todos os lugares, certo? A, é a roupa é. que as mulheres usam, gente. Não é? É. é o problema é que ela está em cima de um palco. Uhum. Ela está numa posição de poder. Esse é o problema. Aonde é ela deveria estar como uma ovelhinha subserviente, servindo uma autoridade que é masculina, que é do compositor. Esse que é o problema. Mas é, é, isso. ela quebra, ela e a Kátia quebram quebram uma, uma, um predomínio é, masculino e rígido. Isso, sem dúvida, com a estética delas. Mas as cantoras líricas já fizeram isso. Eu acho que a, a roupa das ah! cantoras, várias delas também... É, Marco... Eles... Mas aí tem uma coisa muito interessante que é o livro Music Gender Education, da Lucy Green, onde ela faz uma pesquisa nos conservatórios de música do Reino Unido para saber a proporção de alunos, no curso de composição, de acordo com os seus instrumentos. E o que ela propõe é o seguinte: que a voz é um instrumento feminino por excelência, é um, um instrumento oh. que afirma a feminilidade. Tanto ah. é que às vezes é um problema para os homens quando eles querem ser cantores, uhum, né? sim. Tá? Eu, eu o piano já é um instrumento altamente tecnológico, é um instrumento símbolo da Revolução Industrial, é super tecnológico, é desenvolvimento tecnológico de pontos, Mas e é. aí as mulheres têm que suspender a sua feminilidade para manejar um instrumento tecnológico, ah. né? Vê hoje né? a, a... Toda essa questão das. As motivos, divas, né? Sim. As cantoras são as divas. Exato. As, as cantoras sempre aceitamos os vestidos bramurosos, com decotes ou não, as cantoras Sim. mandam, sempre mandaram. Né? Exato, então ah. tem essa diferença, entendeu? Tem essa diferença. Se a Ilja trocar as eu trocar as Percussão, e talvez isso. um escândalo talvez, ainda maior, não sei. Ia ser pior. <laughs> Tem muita análise a ser estudada aí dentro de tudo hum. isso. Muito interessante isso. Né? Dos cantores eu nunca tinha pensado. Mas eu tenho uma coisa, e que foi com vocês, em Tatuí. Eu me lembro que... Porque eu, até hoje, quando eu toco aqui, eu uso uma boina. Eu, eu tenho que usar alguma Eu tenho que pôr alguma coisa na cabeça E eu me lembro que no Brasil Porque vocês usavam o chapéu Porque no interior, em Ribeirão Preto Usar boina na época era um, era um absurdo As pessoas, eu me lembro que quando eu saí de Tatuí Eu ia para Ribeirão, as pessoas ficavam me olhando Como um ET, porque Boina, masculina, mulher E aí eu comecei a tocar em orquestra Com boina E aí me chamavam de Milton Nascimento <laughs> A é, é, é. Milton Nascimento Feminina, porque todos os concertos de orquestra eu sempre usei uma boina. é Para mim é, é o meu fetiche, eu preciso de pôr alguma coisa na cabeça. E aí aqui na Europa, então. Mas aqui é legal, porque aqui o inverno as pessoas usam boina direto, usam chapéu direto. Então, Mas na orquestra tocar é um, é um pouco estranho, mas eu toco. E hoje aceitaram hoje está comum aqui quando eu toco eu ponho uma boina e mas aqui as pessoas usam mais naturalmente por causa do inverno né mas no Brasil era um auê, é. é, tocar em Campinas com boina tocar em Ribeirão Preto com com, com uma, um casquete é uma história mas eu sempre fiz que não tô nem pessoal da sala só preciso fazer uma observação o pessoal da sala que Catarina Márcia, que está na Bélgica, eu, e aí eu vi que a Renata Roseto está aqui também. A gente se conhece há 40 anos. <laughs> é. É. Óbvio que eu tinha dois. São jovens, anos, né? né? <laughs> então, eu tenho uma certa liberdade de ficar aqui enrolando, mas eu vou cortar o barato de todos, de todos nós. E eu queria mais uma vez. Deixar livre se alguém quer fazer perguntas, senão, infelizmente, a gente encerra aqui. Eu pegaria um espumante e continuaria isso daqui rolando até tarde, porque é uma delícia ficar trocando essas informações e essas ideias. Alguém mais hum. quer fazer perguntas? Adorei, adorei a palestra. Como o Marco falou no começo, é assim, um soco no estômago, né? <laughs> Eu estava junto no concerto da Yuja e a gente fica assim, né? Que Aquele preconceito mesmo, nossa, mas por que se vestir desse jeito? Por quê, né? Então, é uma coisa que vem naturalmente, infelizmente, e tem que ser trabalhada. Quando você falou da terapia, muito tempo de terapia, eu já entendi na hora. <laughs> e já, Nossa, é, olha, é coisa que vai, vai, vai. E eu sinto assim, a minha filha, a mais nova principalmente ela é assim, um pensamento totalmente diferente, assim, sabe, que é outra geração, é outro entendimento de tudo, do ser humano, da sociedade, não tem nada a ver com a criação que eu tive, com a época que nós vivemos, que nós crescemos, né, então o mundo tá caminhando bem, graças a Deus, isso tudo vai mudar, tá? e vamos fazer a nossa parte de abrir a mente cada vez mais, e mudar e, e trabalhar para isso, tá que bom? Legal, um beijo, adorei, viu? Adorei. Ó. Obrigada, querida. Que Adoro sempre ver. Ouvir, você, ouvir, ouvir você tocando, ouvir você falando. Maravilhosa <laughs> sempre. Obrigada, Renata. É. Obrigado um pela participação de todos. Catarina, você sabe que é, você é minha, uma das minhas grandes ídolas. <laughs> então, sempre bem-vinda e tudo que eu posso te envolver eu te envolvo. É, porque sempre traz, é, acrescenta coisas incríveis para todos nós. É, muito obrigado por essa aula, por esse bate-papo, por esses socos no estômago. Eu é. agradeço e peço desculpas pelo sono. Não, não peça. Pelo contrário, a gente precisa desses socos. É o único modo de a gente se. Avançar. Não só avançar, pensar, né? Para avançar, a gente precisa refletir, pensar. Como a Renata acabou de falar, a nossa reação é espontânea diante de um de uma tradição que você vive e que você não pensa e que você não sabe, né? E então é muito bom quebrar esses esses parâmetros todos. Muito obrigado, obrigado a todos vocês que participaram. Obrigado. Obrigada. Esperamos vocês é. em uma próxima palestra, que, aliás, nós teremos uma próxima porém de música brasileira, uma homenagem aos homens de Melo na quarta-feira, dia 6. Sim, muito Participem. legal. Okay? Obrigado, Obrigado, obrigado a Catarina. todos. Obrigado muito a obrigada, todos. gente. Obrigada, Obrigada. Tchau. Obrigado,